ar ao lado de Alberto Figueroa, uma grande edição do Raw. Bem-vindos ao programa mais perdido da história da WWE, bem-vindos ao Miss TV. Meu convidado essa noite é um homem que desde a sua estreia no Raw, ele tem atacado cruelmente vários superastros da WWE, incluindo o nosso adversário essa noite em um combate handicap, AJ Styles. Senhoras e senhores, por favor, deem as boas-vindas, estilo Texas, para Ciampa! Ciampa, bem-vindo ao show. Eu preciso perguntar, você tem alguma explicação porque você atacou todo mundo? É muito simples. Eu quero que todos vejam o que está fazendo Ciampa. E ninguém chama atenção mais do que o Miz. Isso é correto. Olha, quem mais? Tem um show logo após o Monday Night Raw. Essa noite, no canal USA, Miz e Mrs. E só eu. Então você está no lugar certo, falando com a pessoa certa. Eu guiei um líder, um ídolo da mídia social para se transformar em um superastro da WWE. Graças a mim, Logan Paul foi vitorioso contra superastro Rey Mysterio e Dominique Mistério na WrestleMania. É isso que eu quero. É isso, participar da WrestleMania, do SummerSlam, eu quero tudo. Sim. É isso que todos nós queremos. Eu tentei guiar o Logan Paul de volta, dar uma oportunidade de uma bandeja de prato, mas ele disse não. Ele respondeu essa semana na mídia social com isso. Miz, não sei mais o que dizer, mas definitivamente não vou mudar a minha decisão, não quero ser seu parceiro. E quando eu assinei o contrato com a WWE, eu disse, e eu vou dizer de novo, eu vou buscar você no SummerSlam, Miz. Entendeu? Logan, eu sei o que você está fazendo. Você está criando controvérsia, publicidade, fazendo as pessoas falar sobre a gente, e ninguém faz melhor do que nós. Então vou dar a você uma última oportunidade para negar o que você falou, aceitar a minha oferta e nos tornarmos campeões indiscutíveis das duplas. Ou vou encontrar outra pessoa e eu não vou precisar procurar longe, não é mesmo? Então essa noite nós vamos mostrar ao fenomenal AJ Styles como nós somos grandes juntos. Ciampa, todos os olhos do mundo estarão sobre a gente. Prometeu mesmo uma grande noite ao lado do Ciampa, mas do outro lado, AJ Styles. Suficiente. Miz, faça um favor para todos nós e cala a boca. Ninguém quer saber o que você tem a dizer, nem o Ciampa, especialmente sobre mim. Sempre que eu dou a volta, eu sou atacado por você ou por você, Ciampa. São os fatos. Miz, parece que você tem alguém fazendo o trabalho sujo para você. Isso não é ser bravo, não é ser corajoso, isso é ser... parece que você tem... Não fale sobre aquilo. Cadê a boca? Estão dizendo bolinhas pequenininhas. Parece... Não! Deixa eu terminar. Parece que você tem uma ação de covarde. Com bolinhas pequenininhas. E o pessoal começa a debochar do Miz. Bolinhas, bolinhas, estão gritando para o Miz. E apareceu o AJ Styles, já foi com cadeira para cima deles. Opa, opa! Quem resolveu aparecer? Ezequiel! Desculpe, mas eu percebi algo. Durante todo o meu tempo aqui no Monday Night Raw, eu nunca tive a oportunidade de me apresentar a você, AJ. Eu sou Ezequiel. Eu sou o irmão mais jovem do Elias. E o Elias costumava falar muito sobre você, como você é fenomenal no ringue e também fora. E os combates que vocês tiveram, ele sempre dizia, foram fenomenais. Outra coisa que ele sempre insistiu em falar, estava obcecado, por assim dizer, o fato que o Miz tinha bolinhas. E o pessoal, bolinhas, bolinhas! De good. Então, eu falei com Adam Pearce e nós concordamos que nós tínhamos que ter um pouco mais do Zeke essa noite no ar. Então, eu e AJ Styles iremos formar uma dupla contra Ciampa e o Miz. É isso. Se você aceitar ser meu parceiro. E o Miz dizendo, não, não. E aí está. Grande combate de duplas a seguir.